A nossa pergunta de sempre. Quem você acha que sai no próximo? É o bolão do QG. É o bingo. O nosso bingo. Bingo do QG. Bingo do QG. Cara, quem eu acho que sai... Essa aqui, ó. Pode falar na 3 aqui. Não, ó. Fala na 3 profundamente. Com gosto, assim. Com gosto mesmo. Sem sabonetar, hein? É o Roberto. Zé Roberto? Não, o Roberto. Ah, Roberto Miyagi. Roberto Miyagi. O samurai. Eu acho que ele pode se complicar ali. Ele, tipo, em provas em grupos, eu já participei em uma prova em grupo com ele. Ele é muito, muito suave, não é possível. Ele é muito mas nas provas individuais ele vai bem. Ele manda muito bem, mas eu penso que agora a dinâmica do programa pode começar a se complicar no sentido de ter um ingrediente que talvez ele não conheça. É, por exemplo, a prova do foie gras, ele destruiu o foie gras, sabe? Elementos que talvez ele não conheça, eu acho que ele pode se complicar. Porque eu acho que tem uma galera ali que tem uma fluidez mais solta, que eu acho que pode se dar melhor. Por isso que o Roberto pode ser um cara que, até olhando pra quem escolhe a galera de equipe, o Roberto não é um cara favorito na escolha, sabe? Ô, Lucão, obrigado, cara.